como erguer o mastro. Primeiro coloca ele nessa posição aqui, em cima do barco. Observa da onde está vindo o vento, para que você coloque o stay ao contrário do que está vindo o vento. Fixados os bigodes e o frontal e também um ponto lateral. Deixar o mastro em pé. Agora confere se não tem nada enroscado. Depois de deixar o mastro em pé, com 2 pontos fixados, encaixa ele. Encaixa e traz ele para outro lado. E traz ele para a lateral.